Fala galera, como é que vocês estão aí? De boa? Michael na área aí, seguinte. Estou com o Sandero 2017, eu acho. Esse aqui 70 e poucos mil quilômetros. Esse carro tem vários probleminha que a gente tá corrigindo, né? Perda de aceleração, corpo de borboleta, bastante coisinha. Não vou nem entrar nesse mérito. O carro tem um barulho no motor. O cabeçote foi feito, tá? O cabeçote dele não foi por mim, foi feito aí. E é o seguinte, o carro tem barulho no motor, tá? O cliente não vai corrigir agora o barulho. Ele apenas vai sanar o vazamento de óleo, porque vazava pra caramba da tampa. E vamos trocar a tampa, tá? Então eu tô trocando a tampa, colocando uma tampa genuína aqui. Só que é o seguinte, galera, mais uma vez, fique esperto aí com o comando de válvulas destes 3 cilindros B4D, tá? Ele come, com o tempo ele bate, porque o único mancal de fixação é o central, tá? Das laterais apenas encosto, e o outros ali segura a pancada. Então assim, você que vai fazer um serviço, não custa nada você fazer os testes e avisar o cliente, olha, é assim, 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 tá? Isso. O cara fica ciente, porque isso daqui é um baita barulho. Você imagina o comando na rotação do motor rápido, batendo assim, ó. E esse tá pra caramba, cara, tá pra caramba. Mas aí, Michael, não tem pra vender essa peça, não tem, tá? Essa peça pra vender. E eu já vou abrir o jogo pra vocês. Estamos fabricando essa peça, tá? Estamos em processo de ajuste, tudo lá. Mas as peças eu já mandei fabricar, tá? Eu em parceria com um amigo de torneira. Então, a gente mais pra frente vamos comercializar essas peças pra vender também. Plug and play, tira um, põe o outro. Só que, galera, até pra gente o custo ficou alto. Não ficou barato. Não vou falar de valores agora, mas logo mais ela está distribuída, vai ser vendida pra vocês aí. Então, olha aqui, você que tem um Sandero, um Logan, verifica esse barulho aí, galera, porque isso aqui é BO, hein? Pega um atrás do outro. Ó, tá aqui, tá? Já tô limpando aqui, né, tudo, pra fazer o trampo aqui, ó. Kit antigo ainda, ó. Com uma mão, hein, ó. Olha aqui, ó. Joga e puxa, ó. Olha o comando, galera, como bate. Na mão ele tá fazendo. Você imagina em alta rotação isso aqui. Dá pra você ver, ó. Vou explicar rapidinho pra vocês. Esse não tá tanto, tá mais esse. Esses mancais aqui, esse aqui e esse aqui, ele é apenas de encosto, ó. Encostou, torqueou, já era. O que segura a pancada é o do meio. Porque, ó, tá vendo? Ó. Ele tem um encosto dos dois lados. Então esses não tem. E esse tem um encosto. Então o central que segura. Por uma borra no motor, falta de lubrificação, até desgaste natural mesmo, ele faz isso. Dá pra ver também que fizeram o cabeçote, mas não trocaram o kit, é o mesmo. Isso eu não faço hipótese nenhuma aqui na oficina, galera. Mais uma vez, abrindo o olho de vocês sobre o mancal. Muita gente sabe, muita gente não sabe, mas fica o alerta aí, beleza?